Beleza. É dona da caixa. Seu Giovanni, taxista, é dono da caixa. Também a Marina, Thiago. Será que vai ser dono? Que foi? A caixa não é de um só dono. A caixa é de todos os Não! A caixa é um dono. Tá gostoso? A diferença é que os resultados voltam para você. É justo. E com os excelentes resultados Tá? alcançados, a Caixa agora reduz a taxa de cheque especial para valer, para quem mais precisa. Tá gostoso, mamãe, tá? Tá gostoso, tá? A gente tá gostoso, é? É? É pra valer, é pra você. Vem abrir sua conta com a gente. Eita!